Aqui? Uma cachoeira de Nutella. Uma cachoeira de Nutella. Uma cachoeira de Nutella. Até eu vi caído. Eu vi Você já caído. tinha visto a cachoeira de Nutella, né? Sim. Aonde? Lá no Chevel. Poxa, tá. E aí, Joaquim, você quer? Sim. Vai. Ai. O que foi, Tete? Vamos O que pegar pode? um pote? É, pra botar Nutella. Pra botar o quê? Nutella.